E aí galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo a gente vai responder esse desafio aí, tá? A gente tem que encontrar a resposta de 0,666 periódico elevado a 0,666 periódico também, ok? São dízimas periódicas e a gente vai transformar essas dízimas periódicas em fração. Toda dízima periódica a gente tem como transformar em uma fração, tá bom? Ou seja, uma divisão. Para começar, a gente vai pensar o seguinte, ó. 0,666 periódico é igual a... A gente pega esse 6 e coloca aqui em cima, tá? E aqui embaixo... Como o período de repetição é só 1, certo? É 6, 6, 6, 6, 6, 6, a gente coloca 1, 9. Tá bom? Então, essa dízima periódica é a mesma coisa que 6 sobre 9. Se a gente simplificar isso aqui, certo? Para 3 e para 3, a gente tem 2 sobre 3, tá bom? Então, essa dízima periódica é 2 terços. Sabendo disso, a gente vai fazer o seguinte, ó. Esse 0,666 aqui é 2... sobre 3, tá? Elevado, esse 0,666 periódico também é 2 sobre 3, ok? O que acontece aqui? Aqui, a gente pode fazer o seguinte aqui, ó. Fica a raiz cúbica, ó, esse 3 vai para cá, de 2 terços elevado a 2, tá? Continuando, a gente pode muito bem aqui, ó, dizer que é a raiz cúbica de 2 ao quadrado é 2 vezes 2, que é 4, sobre 3 ao quadrado é 3 vezes 3, que é 9, e a gente coloca o 9 aqui, certo? Se a gente olhar, a gente não tem nenhum item aqui que tenha, né, essa resposta. E aí, o que é que a gente faz? Se eu multiplicar 4 aqui, ó, por 3 e 9 por 3, eu vou ter uma outra fração equivalente, certo? Ou seja, eu vou ter o que aí? Eu vou ter aqui, ó, a raiz cúbica, 4 vezes 3 é 12, 9 vezes 3 é 27, certo? Passando isso aqui para cá, a gente tem aqui, ó, raiz cúbica de 12 sobre raiz cúbica de 27. A gente pode fazer isso aqui. Como aqui tem raiz cúbica de 12 sobre 27, certo? Eu posso colocar raiz cúbica no de cima e raiz cúbica no de baixo, certo? Ficando assim. Continuando, a gente tem agora raiz cúbica de 12 sobre... Veja que a raiz cúbica de 27, a gente já sabe que é 3. Então, aqui embaixo eu coloco 3, tá? A resposta aí é raiz cúbica de 12 sobre 3, que é o nosso item A. Ok?